寄ってらっしゃい、見てらっしゃい。闇芝居の時間だ。Olá, samurais e gueixas do meu canal do YouTube, beleza? Como é que vocês estão? Vocês estão de boas? Vocês estão tranquilos? Então tá tudo bem. Primeiramente, recado rápido, recado básico. Segue lá no Insta, eu faço votação ou eu aviso qual vai ser o vídeo. Segundo recado, curte a página do canal no Face, eu faço postagens diárias, curiosidades rápidas, coisas que não dá pra ficar postando aqui no canal toda hora. E por último, mas não menos importante, eu vou deixar tanto no card quanto na descrição as últimas 5 teorias. Beleza? E quem puder dar aquele apoio logo no início, eu agradeço. E bem, como vocês estão vendo aí, né, a teoria de hoje é: e se o Brasil fosse um país colonialista, né, um país expansionista? E essa teoria não é uma teoria minha, e sim a teoria de um inscrito, né? E eu, particularmente, estava bem ansioso para fazer ela, né? E bem, para quem não conhece esse quadro de teorias, né, eu pego fatos que poderiam ter dado certo, aí eu moldo de uma maneira plausível para que nossa teoria aconteça. Nada é, aconteceu porque eu quis, entende? Eu pego fatos que poderiam ter acontecido, poderiam ter dado uma chance de ter acontecido, né? uma probabilidade, aí eu moldo para que, né, nossa teoria ocorra, senão não ia ter motivo para isso, né? E bem, e como ele não deixou uma data específica, né, tipo o Império do Brasil, era Vargas, Brasil de hoje, eu vou me desafiar e vou fazer desde o Império do Brasil até os dias atuais. Será que eu consigo? Vamos lá então. Então, né? Ah, eu sempre pego também, né, os três principais fatos, né, mais importantes mundialmente falando, né, para fazer as teorias. Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, Guerra Fria e, por último, a conclusão. Então, né, como já havia dito, né, vamos lá então fazer essa teoria. E bem, eu acredito que não precisa de contexto, afinal é a história do Brasil, né? Se fosse a história de algum outro país, beleza, né? Mas tudo que eu vou falar aqui é extremamente conhecido, então bora lá. E bem, vamos começar já em ordem cronológica no Império do Brasil. E vamos começar mais precisamente ali no finalzinho da Guerra do Paraguai, né? Beleza, como é que nós já poderíamos, né, trabalhar para retomar a Cisplatina? O sonho de muitos. Bem, nós poderíamos ocupar a Cisplatina militarmente, né, mais ou menos pré-guerra ali do Paraguai, né, conforme os incidentes ali fossem acontecendo, as revoltas ali fossem acontecendo. Então, poderíamos assinar um acordo, né, para ocupar militarmente e pacificamente ali o Uruguai durante um tempo indeterminado, né, até as coisas estiverem ok e apaziguadas. E bem, com o início da Guerra do Paraguai, aí sim teríamos o pretexto para, de fato, ficar ali no Uruguai barra Cisplatina por muito mais tempo, né? Novamente, tempo indeterminado. E quando a guerra terminasse, nós poderíamos ocupar o Paraguai e talvez até mesmo, né, fazer do Paraguai um estado tampão junto, um estado tampão ali, né, com outros países aí daqui da América do Sul. Então já teríamos a Cisplatina e o Paraguai. Mas beleza, esses países aí, eles não ficariam por muito tempo, né? Afinal, quando o Brasil, né, estava tretando ali com os republicanos, os militares iriam ter que sair das colônias, né, e ocupações para defender, né, para acabar defendendo o império. Então, com isso, eles teriam a independência, mas essa independência ia demorar um pouco, né, porque seria ocupada desde ali da guerra até o final ali do Império do Brasil. Então, ia levar uma cotinha. Então, né, obviamente, já teremos aí 2 dias de independência aí da América do Sul, né? O Paraguai e o Uruguai, né? Cisplatina. Pois é, né? Tomamos de volta. E beleza, já com a República do Brasil, né, vamos adiantar para a Primeira Guerra Mundial. Pois é. Bem, durante a Primeira Guerra Mundial, o Brasil não foi combater. O Brasil foi levar médicos ali, né? Mas, querendo ou não, o Brasil estava na guerra.
Não estava com soldados, mas estávamos com médicos. Deveríamos ter reivindicado nossos direitos. O Brasil ele poderia sim ter alguns lugares, sei lá, nem que seja na Alemanha ou então em Viena, enfim. Mas alguns lugarzinhos sim que nós poderíamos ter ocupado ou então até mesmo, né, ter tido ali uma fatia do bolo maior do que a gente teve. E com isso, né, a gente não ia ficar muito tempo e tals, né? Então, tipo, não ia ser um negócio que ia durar muito. Porém, né, já saindo da Primeira Guerra Mundial, passando todo o processo da Era Vargas, poderíamos sim, e agora sim, né, indo para a Segunda Guerra Mundial, aí sim, no finalzinho da Segunda Guerra Mundial, nós poderíamos ter sim ocupado um pedaço da Áustria. Porque ainda em 1945, o Brasil foi convidado para ficar com uma parte da Áustria e infelizmente não ficamos. Mas caso, né, nós tivéssemos ficado, seríamos o primeiro país latino, provavelmente, a ocupar um país europeu. Isso, mano, seria tipo, uou, um país latino, um país da América do Sul, chame como quiser. Mas enfim. E aqui nessa teoria, beleza. Aqui nessa teoria, vamos supor que Getúlio Vargas tenha concordado em ocupar ali a Áustria e nós ficaríamos na Áustria até 1955, né, que foi quando os aliados ficaram. E depois poderíamos, talvez, exigir um pedaço ali da Alemanha também, ou então da Itália, não sei. Só que mais provavelmente eles nos dariam ali uma pequena área ali da Alemanha, né, uma areazinha meio que irrelevante, mas ainda assim estaríamos ocupando a Alemanha, né, e a Áustria. E nós, né, falando assim, né, mas essa ocupação também não seria para sempre, né, não seria uma ocupação duradoura, porque o Brasil estava com problemas internos. Então, por mais que nós tivéssemos ocupado e deixado a influência brasileira e nossa bandeira nos livros de história deles, mas nós teríamos que voltar, né, antes das outras potências, como a França, Estados Unidos, União Soviética. Já voltando ali, né, para o Brasil, adiantando já para a Guerra Fria, que em 1962 teve, aliás, minto, né, no início de 1961, tiveram uma brilhante ideia de fazer uma operação, né, uma operação do papel, mas que ainda bem que não saiu do papel. Que se chamava Operação Cabralzinho, que consistia basicamente em invadir a Guiana Francesa e anexar a Guiana Francesa no Brasil. Que problema que iria dar isso? Não, não é mesmo? Mas em compensação, em 62 e 63, nós guerreamos com a França, né, chamado a Guerra da Lagosta, que aconteceu nas águas de Pernambuco, porque os franceses estavam reivindicando ali as águas como se fosse dele. Então, e obviamente é chamado de Guerra da Lagosta porque tivemos uma baixa que foi uma lagosta. Mas enfim, nesse tempo a guerra poderia ser um pouco mais intensificada. O porquê? Porque a Operação Cabralzinho foi levado adiante e nós invadimos a Guiana Francesa, buscamos uma treta tremenda ali com a França. Só que como, né, eles não é a França em si, daria tempo da gente invadir, fazer uma baguncinha e já se preparar ali para uma batalha naval ali de início e uma guerra aérea, né? Então, provavelmente ali seria uma guerra um tanto quanto difícil ali para gente, né? Afinal, Charles de Gaulle também, né, não era alguém que brincava em serviço, apesar dele ter se rendido em um mês para a Alemanha, mas a Alemanha também é um inimigo também que estava ali altura, né? E a gente, querendo ou não, né, não somos tanto assim. Mas vamos supor, né, que nós ganhamos a guerra, então nós passamos a anexar a Guiana Francesa, que eu não sei, vai se chamar o quê? Guiana Brasileira? É um ótimo nome. Ou então poderíamos até mesmo fazer, né, da Guiana Francesa um estado tampão, um estado aliado nosso. Para caso tenhamos, né, que sair no soco com alguma das outras guianas ali do lado, né? Então, já ficaria aí, né, o Brasil moderno na Guerra Fria,
ocupando aí a Guiana Francesa, né? Não, a Guiana, enfim, a Guiana Francesa basicamente faria parte ali do nosso território. E bem, adiantando já mais um pouquinho, em 1991, né, tivemos ali a Operação Traíra, né, que foi quando o Brasil saiu no soco com a Farc e nós ganhamos, né? E beleza, e como é que seria isso? Bem, nós não ocuparíamos, obviamente, que a Colômbia inteira. Mas, como o Brasil tinha uma boa relação ali com a Colômbia, né, e foi permitido que o exército brasileiro entrasse no território colombiano para combater as Farcs, nós, ao final, né, dessa guerra, dessa operação, nós poderíamos emitir um documento e emitir alguma coisa, né, para Colômbia, né, assinar falando que aquele pedacinho ali de terra, né, um certo pedacinho de terra que faz fronteira ali com a gente, vai ficar sob ocupação militar brasileira por uns 10, 15 ou até mesmo 20 anos, para garantir que as Farcs, né, não vão voltar e não vai atrapalhar, né, as pessoas que estavam ali trabalhando na Amazônia, né, e também que não vai ter nenhum soldado brasileiro ferido. E conforme, né, a história do nosso país, do Brasil, fosse uma história de ser um país colonialista, né, um país expansionista de certa forma, vendo que nós, né, ocupamos ali países da Europa, Alemanha, a Áustria, que nós ocupamos, saímos no soco aí com a França e ganhamos a Guiana deles, e que, né, ocupamos ali um pedacinho ali da Colômbia, os países estrangeiros iriam ver o Brasil como um país de respeito. Iriam ver o Brasil como um país que tem um exército forte, que tem uma presença militar forte também, mundo afora, que pode, né, acabar mudando a geopolítica local, dos lugares ocupados. E com isso seríamos, né, um país que provavelmente investiríamos muito mais no exército, né? Então, talvez até mesmo poderíamos participar de mais missões mundo afora. Talvez até mesmo o Brasil poderia sim acabar se metendo em algumas guerras que de fato não eram nossas, né? Como, por exemplo, poderíamos sim acabar indo fazer parte ali da guerra do Iraque. Poderíamos ser chamado ali para fazer alguma operação no Oriente Médio junto com os Estados Unidos. Poderíamos talvez até mesmo, né, sair no soco com os britânicos, junto com os argentinos, pelas Ilhas Malvinas, né, ou Malvinas ou Maldivas, não, Malvinas, né. Então, o Brasil, ele seria, né, um país que não digo que seria uma ameaça, mas seria um país que as pessoas iam pensar duas vezes, né, antes de querer arrumar uma treta, porque nossa presença militar no mundo como um todo, né, iria ser bem forte, diferente do que é hoje, né? Então, o mundo iria ver a gente com outros olhos, né? E eu também estou deixando a thumb aí para quem quiser usar, mas por favor, só dê aquele crédito, beleza? Mas enfim, eu espero que vocês tenham gostado dessa teoria. Inscrito quem me pediu essa teoria, me desculpa a demora, né? Mas eu fiz. Comentem aí o que você achou, comentem aí o que vocês acharam, o que vocês acrescentariam, o que vocês removeriam. Comentem a teoria de vocês, eu demoro, mas eu faço. E enfim, né, passa aí para o seu amigo, ou para sua amiga, ou como a pessoa se identifica. Mano, você já pensou se o Brasil fosse um país colonialista? Se o Brasil fosse um país expansionista? Não, nunca pensei nisso. Sério, sério. Então vê esse vídeo aí, vê essa teoria aí desse cara. Mas enfim, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esquece de curtir, compartilhar, se inscrever. Segue lá no Insta, curte a página do canal no Face. Quem puder dar aquele apoio, eu agradeço. Beleza? Não se esquece de ver as outras teorias. Se inscreve, segue no Insta. Falou e fui.